Ah, é, Madre Parreira também. Você pode dizer a ele que realmente o Parreira é tão competente. Ele era muito. Ele arredondava os meus pedaços. Eu nunca tive um aluno assim. O sujeito, aquele negócio que você levanta a bola, o cara corre. E ele arredondava os pensamentos. Uma vez eu pedi para ele fazer um trabalho, que era um misto de sociologia e economia, que foi uma área que eu cultivei muito. Ah, o cara deitou e rolou. Era muito bom. Era uma turma muito interessante. Essa turma foi a turma, talvez a turma mais interessante, mas depois teve outra também. Então. Mas realmente foi uma turma muito interessante. E pela primeira vez na faculdade se agitava. Né? E deu uma transformação qualitativa. Aí veio o AI-5, né? Foi aquele horror, foi aquele... Deixa eu dar uma comentada. Ah, quer dizer, me parece que foi essa turma, a turma do Parreira, a turma do Jonas, da Vitória. Isso. Esse pessoal que começou a fazer essa pressão para a contratação dos novos professores. Isso, foi. Para contratar as pessoas que foram da CEPAL. Aí veio o pessoal Lessa, aí veio Lessa, veio o Gamboa, veio o Cláudio Salve. Veio o Frederico Amorim, não é? Hoje é um empresário, eles, três, né? Eles fizeram essa revolução, a revolução da claro. Eu me beneficiei, né? É, claro, você se beneficiou. Olha, eu vou te dar um depoimento para vocês. Na década dos 70, eu não posso dizer que seja toda a década, mas uma boa parte para vocês lá. Nós éramos da faculdade número 1 do Rio de Janeiro, que a federal estava aqui, é muito cara, muito velho, e aqui toda a jovem guarda, ligado para as tradições de esquerda, era aqui. Aqui se começou a fazer uma contestação ao regime, que foi mais ou menos admitida, porque na área econômica você consegue disfarçar um pouco o negócio. Né? Mas eu me lembro, para vocês terem uma ideia, eu estava assistindo os Econômicos Comparados e tinha que falar a palavra não soviética em sala de aula, que era um negócio complicadíssimo. Teve um colega meu que foi falar a palavra União Soviética, foram as últimas palavras deles. Né? Tinha até uma piada. O cara perguntava assim, o que você achou da Revolução? O cara disse, eu não acho nada. O último foi achar, nunca mais foi achar. Ninguém achava, nunca foi achar. Mas foi uma época interessantíssima. Realmente, foi uma época que tinha uma criatividade. 68. Pois é, mas em 68 aconteceu o seguinte, essa turma saiu, essa turma saiu, que 68 veio aí sim, exemplo. Aí o Jonas, esse pessoal todo, foi estudar no exterior, mas deixou as sementes, como diz o outro, as sementes da escola, já deixou o negócio. E aí em 70, os professores antigos começaram a fazer novos concursos, veio o Saturnino, viu? Saturnino. 67, 77. Esse está bem logo. Quando foi implantado o regime de Lula aqui. De Lula, é. O Jonas de quando? O Jonas de quando? Aí é muito engraçado. Praticamente só havia de Lula. O turno já tinha acabado. Foi em 67, que era uma produção. Ah, o famoso concurso. 67. Foi uma revolução que só entrava, eu vou achar uma presença, veio o Salmo, veio o Marinho, veio o... Eu não vi, mas ouvi, eu imagino que não pode ter acontecido, que o preço só tinha. A Sargento fez concurso para quê? Para Geografia Econômica? Eu acho que foi Geografia Econômica. Mas ela era professora de Geografia Econômica? Não, ela fez passagem. Só tinha perfil. Eu sei, mas... De qualquer forma, fui eu, eu ainda... Eu fiz um concurso para fiscal da Receita Federal, na época era TEC, que é
apesar de todo o AI-5 e tudo mais. Agora é engraçado, o pessoal de economia, com raras exceções, eles, a não ser o Celso, né? Ele que era mais manjado, eles conseguiram passar ao largo das cassações, quase todos. É um troço curioso. O pessoal de sociologia, não. Sociologia, ciência política e história, eles entravam mesmo. Isso já depois de 80, a Lira foi caçada. A Lira foi, mas o pessoal de sociologia. De economia foi um pouco. Porque isso é interessante para eles. Porque através da economia, você podia fazer uma crítica mais violenta, talvez, do que o caso de sociologia e política, só que não aparecia. O fiscal da DOPS, que vinha aqui, quando eu era visitado, tinha um cara que sentava na DOPS, lembra, né? Desde quando tinha um aluno estranho que frequentava, você já sabia que era o cara que estava escrito aqui, eu sou da DOPS. Né? Você sabe o que é DOPS, né? E então, mas você podia fazer, esse é um lado sociológico interessante, uma crítica sem ser arrasadora. Você mostrava um dado, empobrecimento da população, etc. Aliás, a crítica que se fazia naquela época, que se fazia no governo Henrique, era mais ou menos a crítica que se fazia então. Dependência, etc. E mais um detalhe, isso é um detalhe, são as nuances. Porque essa história que todo mundo conta linearmente, dos milímetros, todos enquadrados, não era assim. Eu casei com uma neta, sobrinha neta de Castelo Branco, entendeu? No meu segundo casamento, eu conheço a Milicada. A Milicada ela é um pouco diversificada. Né? Vocês veem que agora eles votaram em Lula, a maior parte. Né? Votou em Lula. Mas nessa época já havia um racha no PT. E havia uma linha nacionalista. E eu vou contar uma história do Lessa para vocês, que eu sei. O Lessa chamava o que é a menina, o Buca. Aí ele dizia, eu vou embora, eu disse o Lessa, tá? Vou encontrar o Buca. Era o Albuquerque Lima. E o Lessa funcionava com o assessor do Albuquerque Lima. Se o Albuquerque Lima tivesse sido eleito, provavelmente o Lessa teria sido ministro de planejamento naquela ocasião. Não duvido. Quer dizer, havia esse negócio. Eu sei de um grupo de militares na época do Geisel, por exemplo, eles faziam reuniões na escola de programa do Estado Maior e chamavam Saturnino, por exemplo. Entende? Quer dizer, então um pouco o pessoal da economia foi preservado, porque tanto na Escola Superior de Guerra, na Escola de Guerra Naval, o Geisel depois mais tarde eu dei aula, havia uma parte muito nacionalista, quer dizer, afinada com o pessoal da CEPAL, sabe? Negócio de dependência, etc. E havia um grupo, que, na claro, era o tradicional. De modo que isso dividiu um pouco os militares na ocasião. Agora, o pessoal de sociologia, política, história, esse não, realmente. Era violento o negócio. Agora, deixa eu voltar, eu acho um ponto crucial, que na década de 70, isso aqui me impressionou, porque eu tive um orgulho de dizer que eu era professor da UFO, era o melhor curso de economia do Grande Rio. Entendeu? Era o melhor. Isso daí foi uma coisa notável. Do Brasil, inclusive chegaram com os estudantes em todo o Brasil, como é que nós chegamos aqui no Brasil? São Paulo, com certeza. Não chegava a visão curso, mas nós chegamos. Né? Olha, a UFO, meu filho, a UFO, a Unicamp já era. Não, tinha? Tinha. Não, senhora, pelo amor de Deus. Eu posso dizer, o reitor, era um cara, o Gamboa, me chamou para ir para Campinas. Nós íamos no fim de semana para Gamboa. Que mais? O Campo, o Campo. Foi da Madeira, era 65, 66.